Bom dia, gente. Olha a bagunça. Olha a bagunça. Mas sabe o que eu tô mostrando pra vocês? Isso aqui é o seguinte. Isso aqui, ó, gente, é borra de café. Opa! Deixa eu derramar ali um pouquinho. Vamos pegar de volta. Essa borra de café aqui, gente. Ó, faz café. Aí, o que que eu faço? Eu vou tirando todo dia. Isso aqui não adianta colocar na compostagem, viu? É, o pessoal fala que desmancha na compostagem, mas não desmancha. Fica um ano lá, o negócio não desmancha. A nossa compostagem, ela vai pelo menos um ano para ficar pronta. E eu já joguei isso aqui e não desmancha. Então, tira o pó de café daqui e joga no lixo, tá? Porque não vai desmanchar. Isso aqui a gente joga também na compostagem. Esse aqui, né, eu ponho ali para os passarinhos. Eles bicam, comem isso aqui tudo, né? Esse aqui também. Esse aqui joga na compostagem. Ó, isso aqui eu já dei separado também para os passarinhos. Eles comem tudo isso aqui, né? E vai tudo para compostagem. Isso aqui também vai para compostagem, ó, casca de ovo. Quando eu preciso para botar nas plantas, esse aqui, gente, eu guardo, eu vou juntando, né? Agora eu tô com um potinho cheio de casca de ovo triturada que eu coloquei, que eu fiz, né, para adubo para as plantinhas. E aí tem um vídeo ali que eu mostro como é que faz. E aí quando eu tenho bastante, aí eu pego e não e jogo na compostagem. Tá bom? Deixa eu ver o que tem mais aqui. Casca de laranja eu jogo na compostagem, às vezes, né? Às vezes também, gente, eu jogo isso aqui para as galinhas, né? Quando tem mais verde, digamos, da hora do almoço, que sobra bastante folha de salada. Aí eu jogo para as galinhas. Tá bom? Aí se tem um pouquinho de resto de casca de frutas, eu também jogo lá. Beleza? Então, gente, né? Aí eu separo aqui isso aqui que eu vou botar para os passarinhos. Isso aqui vai para compostagem. Isso aqui vai também, porque eu não vou fazer, não vou triturar. Eu ponho isso aqui para cá, né? Isso aqui eu deixo aqui porque são 3 ou 4 vezes eu coloco no, lá na compostagem. Então eu espero encher e eu jogo lá. Isso aqui, gente, pra que que eu uso isso aqui? Isso aqui dá pra usar como adubo, tá? E dá pra usar como repelente de formiga também nas plantas. Às vezes tá indo lá nas plantas, no teu canteiro, né? Pega o. Cinza também é bom, né? Então, tanto a borra de café como a cinza é bom. Você coloca em volta, não joga em cima da planta, põe em volta da planta, né? É repelente das formigas, tá bom? Eu tinha pegado uma esponjinha nova, que é a minha, ó. Ela tá muito velha assim, gente, é bom já descartar, né? Porque já não tá mais funcionando. Vamos pegar uma nova. Ah, uma coisa, por exemplo, agora acabou meu sabão, eu nem vi. Pegar outro, ó. Quando acaba o sabão, eu deixo virado assim, que dá pra render um pouquinho. Ó, esse aqui é bom com a esponja nova. Laranja, gente, é uma coisa que é sempre quando você vai fazer um suco, alguma coisa, você lavar com sabão, né? Porque laranja, você não sabe de onde vem, é muito tempo na estrada, né? E já vi muita gente pegando doença, não sabia de onde que era, e é por causa da laranja. Então, quando, até às vezes a gente pede um suco de laranja em algum lugar, né? É bom ver se o pessoal tá lavando direito a laranja, porque passa por muitos lugares e ela vem contaminada. Então é bom você pegar uma esponjinha nova de preferência,
lava com sabão e aí você corta, usa todas as frutas de uma maneira geral, né? O mamão também eu lavo com sabão, passo esponjinha antes de abrir ele. Porque queira ou não, você vai estar pegando mamão, você vai estar comendo mamão e aquilo ali vai estar em contato. Muitas vezes você nem se toca que você tem que lavar a mão. Você já vai pegar outra coisa, pega outra coisa, né? E assim que a gente acaba se contaminando, tendo uma diarreia, tendo algum tipo de infecção que a gente não sabe de onde é, né? Eu peguei já um sabãozinho novo aqui, né? Vamos higienizar as nossas laranjas antes de consumir, antes de cortar, antes de comer. Seja para fazer suco ou seja para comer, chupar a laranja, né? É bom lavar bem lavado. Tem pessoas que já pegaram, né, leptospirose, gente, por conta de não lavar a laranja antes de consumir. Então é bem complicado. Então, vou deixar já separado isso aqui. E depois eu vou fazer um suco. Agora eu vou lavar minhas loucinhas, né? Rotina de casa normal. A gente tem que fazer, né, gente? Porque e o sol querendo aparecer, só que eu tô achando que tá vindo mais chuva, gente. Pra vocês terem uma ideia, em 2 dias aqui choveu quase 150 milímetros, então é muita água. Aí o pessoal aqui da comunidade passou umas fotos, né, tem um grupo do WhatsApp dos moradores e o pessoal passou que em tal lugar não dava para passar porque o rio tinha subido, no outro lugar não dava para passar porque também o outro rio tinha subido. A gente tem 3 saídas aqui do sítio, deixa eu ver, 4 saídas. E uma tava com árvore caída, outra tava com o rio que tem o da Sanepá perto, né? A estação de tratamento da Sanepá fica perto ali. Aí o rio que tinha transbordado. E o terceiro na frente da igreja ainda dava para passar. E o outro também, o rio que também tinha transbordado. Então para você ver tanto de água. E aí eu fico pensando, né, gente, tinha que distribuir melhor essa água, né? Pessoal que em alguns lugares tem queimada, seca. E aqui no sul a gente tá sofrendo bastante com a chuva, com muita água. Já teve vezes a gente sofrer com a seca também, viu, gente? Nossa, de ficar assim,
3 meses sem um pingo de água. É, o tempo. Vamos aí, cada um fazer a sua parte, né? Pra gente tá vivendo, tá sobrevivendo. Ah, gente, mais uma coisa, ó. Essa tampinha aqui de plástico pode ser de água, de refrigerante. Às vezes você tem uma coisa grudada, né, numa panela, numa forma, alguma coisa, você usa esse de plástico, ó. Em vez de você ficar passando a unha, a colher, pra tirar, você passa isso aqui, ó. Né? Ele sai super bem e não arranha. Eu sempre deixo um aqui, pra quando eu preciso. Vamos lá, que hoje tem serviço. E aí, gente, ó, já curte, compartilha, se inscreve no nosso canal, se você é novo por aqui, né? E ative o sininho para você saber quando a gente está postando mais vídeos, tá bom? Vamos aproveitar melhor essa borra de café aí. Beijo no coração, gente. Tchau, até a próxima.